Nós temos pontos importantes que este filme deixa para serem respondidos, né? E tem várias teorias já rolando, e claro, eu vou deixar aqui a minha teoria, eu quero saber o que vocês pensam a respeito disso também, que é o final do filme, né? O Scott luta com o Kang, né, para impedir que ele saia do Reino Quântico. Ele tá quase morrendo e a Hope, a Vespa, chega para ajudar. Afinal, o filme é Homem-Formiga e a Vespa, né? Os dois tinham que enfrentar o vilão junto. Eles conseguem lutar depois do Scott ter tomado um pau, mas ele usa as partículas Pym, né, para explodir mais uma vez o núcleo, fazer ele encolher para um nível abaixo do subatômico, né? Só que o que acontece? Dessa vez, o Kang é sugado junto. E o filme deixa uma pulga atrás da orelha, pessoal, porque essa versão do Kang é o Kang Conquistador. E ele é o principal dos quadrinhos. E aí você fica assim, tá, ele já morreu assim? Ele perdeu para um exército, né, de revoltados e um exército de formigas? Ele perdeu para o exército de formigas do Hank Pym? E aí? O filme deixa essa pulga atrás da orelha, inclusive no final o Scott fala isso, né? Não, mas será que tá tudo bem? Né, e levanta essa pulga e eu quero tentar responder isso aqui. O Kang está vivo ou o Kang morreu? Vamos lá. Quando o Scott e a Hope eles conseguem vencê-lo e ele é reduzido a outro nível, né? A um nível abaixo do subatômico, já abre grandes possibilidades, tá? Porque os discos de partícula Pym foram utilizados, né, pela Janet, e o filme mostrou o que aconteceu com o núcleo quando a Janet fez a mesma coisa, né? O Scott precisou inclusive ir lá buscar, usar a tecnologia para ir buscar, e ele consegue trazer o núcleo de volta. Quando eles fazem isso, ele é sugado, né? Quando o Scott usa ali as partículas para destruir, enfim, para reduzir a nada ou quase nada o núcleo, o Kang vai junto, mas não mostra ele morto. Esse é o final. Só mostra ele sendo reduzido, tem uma explosão ali. E aí, o que aconteceu? Onde o Kang foi parar? Aquele núcleo fazia a nave viajar pelas linhas do tempo, pelo multiverso. Né? A Janet viu o Kang matando as pessoas. Esse núcleo abre várias possibilidades. Então, pessoal, eu acho muito improvável que esse Kang esteja morto. E tem mais coisas que eu vou explicar. Por quê? Ele foi exilado pelas próprias variantes dele. Ele tem sede de vingança, ele deixa isso muito claro, porque ele quer acabar com essas outras variantes e ser o único, né? Ele diz que todas as outras estão erradas e ele é o único certo. O mesmo discurso da variante que aparece lá na série do Loki. É o mesmo discurso, eles sempre acham que eles são os únicos que estão certos, né? E as variantes, no final, nas cenas pós-créditos, a gente vê que elas acham que ele tá morto. E a variante lá do Loki já tinha advertido uma coisa muito importante. Ele fala pro Loki e pra Sylvie: se vocês acham que eu sou ruim, que eu sou mal, espere só até você conhecer as minhas variantes. E a gente já teve um gostinho do que esse Kang é capaz de fazer. Né? Então, eu não acho que, mais uma vez, eles iriam desperdiçar o personagem dessa maneira. Para eles introduzirem o Kang em um filme, né, e ele ser o vilão principal, o Kang, o Conquistador, ser o vilão principal de Homem-Formiga Quantumania, é porque eles têm grandes planos. E eu não acredito que ele esteja morto, tá bom? Ele, inclusive, diz que já matou outros Vingadores, né? Na conversa com o Scott, ele confunde o Scott com o Thor. Para o cara confundir o Homem-Formiga com o Thor, significa que ele já matou vários Vingadores de várias linhas do tempo, né? De vários universos diferentes e várias vezes. Então, eles não iriam desperdiçar um personagem desse nível assim, pessoal. Então, eu acredito que esse Kang é o que vai ganhar, é o que vai prevalecer em Dinastia Kang. E essa vitória dele vai levar a gente justamente para as Guerras Secretas, onde os Vingadores vão tentar reverter tudo que o Kang faz. Então eu não acho que esse Kang está morto. Eu acho que ele é o principal. Ele foi introduzido em Homem-Formiga e a Vespa e ele sobreviveu. Ele tem grandes planos. O Kang diz pro Scott que ele é a única chance de impedir o que está por vir, né? Ele fala isso lá na prisão. Ele diz que viu o fim de tudo. Então eu imagino que na cabeça dele a resolução é ele comandar o multiverso sozinho. Ele quer destruir as outras variantes. É sempre uma guerra multiversal. Só que ele vai ser o mais importante. Ele tem conhecimento do reino quântico, ele tem conhecimento do futuro, né, com a sua nave, enfim. Ele é o mais bem preparado, pessoal, e ele já matou Vingadores, ele já destruiu outras terras, outros universos. Ele é tão ruim que os outros Kangs o exilaram. Não sei por que não o mataram, mas os exilaram. Então vocês acham mesmo que o UCM ia desperdiçar esse vilão desse jeito? Eu não acho. Por causa de tudo isso, eu acredito que ele tá vivo e pior. Ele ter ido para esse outro universo pode dar a ele novos conhecimentos. Esse outro universo, que eu quero dizer, abaixo do subatômico.
Pode ser um canto que ainda não foi explorado, ou ele pode simplesmente ter viajado no tempo. Ele pode ter ido para um lugar onde ele não vai ser encontrado, onde ele não vai ser rastreado. E ele pode alcançar novos conhecimentos, e isso abre possibilidades dele agir e fazer um retorno triunfal. Então, eu acho que ele está vivo sim, que o Kang não está morto, tá? Existe uma teoria que ele pode até inclusive ter forjado a própria morte, né? Que esse era o plano B, caso ele não conseguisse escapar, caso ele fosse vencido, para que as variantes, né, o conselho de Kangs que aparece na cena pós-créditos, achem que ele está morto e aí ele pode agir sem ninguém desconfiar, porque ninguém sabe que ele está vivo, né? E aí ele pode inclusive até tomar o lugar de um dos Kangs e se infiltrar. E isso faz muito sentido. E é muito a cara do Kang, o Conquistador, né? Mas eu quero saber o que você pensa. O Kang tá vivo ou não tá? Faz sentido o que eu falei? Comenta a sua teoria aí embaixo, hein?